Se ligam, galera! Sou o Gui Schuder. Galera, agora eu vou mostrar o último local que vocês poderão lootear granadas, munições para os três tipos de armas de fogo que tem no game e também kits médicos ilimitados no Dead Island. Antes, galera, de vocês enfrentarem o boss, que é o chefe final do jogo. E inclusive, galera, ainda nesse mesmo vídeo vou mostrar a melhor estratégia que eu consegui descobrir para poder matá-lo mais rápido. E antes de começar, galera, vejo meu inventário. Eu não tenho nenhuma granada. E vejo também nessa mesma tela, no lado direito dela, onde estão as minhas munições das armas de fogo. Elas estão zeradas. Eu zerei elas para vocês verem quando eu for pegá-las. A primeira munição de cima, galera, que tem um calibre menor, que está 0/50, é a da pistola. A munição do meio, que tem um calibre maior, que está 0/60, é a do rifle. E a munição de baixo, que tem um calibre médio, que está 0/20, é a da escopeta, calibre 12. E vejo também, galera, que eu não tenho nenhum kit médico. Eles ficam nessa aba que está escrito vários. E lembrando, galera, que não tem como mostrar a localização a vocês, pelo fato que nesse último mapa que eu estou, a prisão, ele é totalmente fechado. E por esse motivo, não tem mapa disponível. E ao acessar a aba mapa, vejam, vem escrito mapa indisponível. E para vocês, galera, fazerem esse último glitch, vocês deverão, obviamente, avançarem na história do jogo até vocês chegarem nessa missão primária, na beira, que nesse objetivo dela, não deixe que White escape da ilha. Vocês terão que virem exatamente aqui, onde estou, que é a cobertura da prisão. E assim, galera, que vocês chegarem aqui, o jogo salvará automaticamente, criando o ponto de controle, e vocês usarão esse ponto de controle que foi criado para vocês lootearem 9 granadas, vários packs das 3 armas de fogo, 3 tipos de armas de fogo, melhor dizendo, que tem no jogo, e também 5 kits médicos por vez que vocês lootearem. E as primeiras 3 granadas, galera, estão bem aqui, ó, ao lado das munições da escopeta. Já peguei as 3 primeiras granadas. E também, galera, tem 3 caixas de armas que nessa aqui. E eu não mencionei no início do vídeo sobre armas, de luteá-las, pelo fato que eu não vou luteá-las. Isso porque, galera, que as 3 caixas de armas que tem aqui, elas dão somente armas de fogo e todas elas são com pouquíssimo dano. Então, pra mim, não vale a pena luteá-las. Mas se vocês quiserem luteá-las, fica a critério de vocês. Vou pegar aqui as munições da escopeta. Só precisei pegar um cartucho só. Só um pack. Agora vejo meu inventário, que agora estou com a munição da escopeta cheia, 20/20. E vou abrir essa caixa, galera, só para vocês verem que nessa caixa vai aparecer uma escopeta, que corresponde às munições dela aqui, ó. E ela vai estar com pouquíssimo dano. Let's take a look. Ah, só 212 de dano. No vídeo anterior, galera, é esse que eu publiquei no canal, que foi o final da gameplay que eu joguei desse game. Eu cheguei aqui com a minha calibre 12, minha escopeta, com mais de 1000 de dano. Então pra mim não vale a pena pegar as armas de fogo nessas caixas de armas. Já essa aqui, dá a pistola e vejo com quanto dano que ela vai aparecer. Só 378 de dano. A minha pistola, quando cheguei aqui, ela estava com mais de 2000 de dano. Aqui estão mais 3 granadas. Peguei elas e tem as munições da pistola. Peguei 2 packs, 2 cartuchos. Agora vejo outra vez meu inventário. Vejo que a minha munição da pistola está cheia, 50/50. E aqui, galera, nessa parede aqui, ó, tem um primeiro kit médico. Falta pegar mais 4. E aqui estão as 3 últimas granadas. Munições do rifle. Vou pegar um só. Um cartucho, peguei. Agora vejam outra vez meu inventário, que agora estou com a munição do rifle cheia, 60/60. E nessa caixa, galera, vai aparecer um rifle. Veja o dano que vai aparecer dessa arma. Olha lá, 2233 de dano. É pouquíssimo dano. O rifle, quando eu cheguei aqui no final do jogo, o meu rifle estava com mais de 4000 de dano. Então foi por isso, galera, que eu falei que não vale a pena. Pra mim não vale a pena pegar essas armas. Aqui também tem itens consumíveis, que não são aperitivos e bebidas energéticas, caso vocês precisam, que tem mais. Caso vocês levem dano, vocês precisam pegar, só vocês virem aqui pegar. E atrás dessa porta, aqui na parede, tem os 4 kits médicos. Esses 4 aqui. Após, galera, vocês terem luteado as granadas, os cartuchos das munições
para as armas de fogo e também esses kits médicos, os 5. É só vocês pausar o jogo, saírem na partida de vocês. E aqui no menu principal é só vocês confirmarem e continuar para vocês retornarem para a partida de vocês. A partir de agora, galera, eu vou fazer, passar a fazer rápido para não prolongar muito o vídeo, já que anteriormente foi a explicação mais detalhada para poder vocês entenderem melhor, até porque foi a introdução do vídeo. E galera, vou mostrar para vocês no meu inventário a cada duas vezes que eu lutear, para poder deixar o vídeo mais dinâmico e também mais curto possível. Agora sim, é a segunda vez que eu lutei. Vejam outra vez o meu inventário. Agora estou com 18 granadas e 10 kits médicos médios. Vou fazer o mesmo procedimento. E as munições das armas de fogo, galera, não peguei não, porque vocês viram que os cartuchos estavam respawnados, tinham respawnado e eu estava com, já estou com as munições cheias. Aqui ó, a munição, o cartucho que eu tinha pego aqui ó, da escopeta respawnou. Caso eu precisasse pegar de novo, teria como pegar quantas vezes for preciso, desde que eu não ficasse com a munição cheia. Aqui ó, esses dois cartuchos aqui da pistola que eu tinha pego, respawnaram. E mesma coisa aqui com o cartucho do rifle que eu tinha pego antes, respawnou. Vou pegar, galera, uma quantidade boa de granadas e kits médicos agora, para poder enfrentar não só o boss, que é o Ride White, ele é um militar, como também os aliados dele, que também são outros militares que tentarão defendê-lo. Mas será inútil, já que vou matá-los só com as granadas. As granadas, galera, são as... as armas, no caso, não deixa de ser uma arma, né? A gente esqueceu desse kit mesmo. Aí abriu pra fora. Menos mal. Já que não me atrapalhou. Abriu pra dentro, eu tenho que esquivar aqui da porta. Agora, galera, vejo outra vez pro meu inventário. Agora estou com 36 munições das armas de fogo. E estou com 20 kits médicos, médios. Saindo. Retornando. As granadas, galera, elas têm mais dano do que as armas corpo a corpo e também as armas de fogo. Vejam os danos que ela tem, que elas têm, né? Já que eu tenho mais de uma. Ah, 5 mil de dano. As granadas não deixam de ser, não são armas propriamente dito, mas não deixam de ser uma forma de atacar os inimigos. Uma forma de matá-los. Como se fosse uma arma arremessável, né? Já que é um explosivo. São explosivos, né? São várias granadas. Saindo. Retornando. E aí vocês, galera, poderão lutear essas granadas, principalmente os kits médicos, já que as munições só podem lutear poucas, né? Poucos cartuchos, já que as ficam cheias rapidamente. E vocês poderão lutear as granadas e os kits médicos quantos vocês quiserem, para vocês enfrentarem eles com mais facilidade. Vejam de novo o meu inventário. Agora estou com 54 granadas e 30 kits médicos médios. Vou sair da partida, sair. Agora vou retornar para ela. Retornando. Essa corrida deslizante na personagem, não só ela que tem, mas os demais personagens também tem, dá uma atrapalhada. Sair. Voltando. Vai pra baixo, pega aí. Tá aparecendo mais aqui a opção poder não pegar o cartucho. Aqui é X vermelho, indicando que estou com um cartucho de munição da escopeta cheia. E não está aparecendo a opção para poder pegar as granadas. Isso também deu uma atrapalhada. Fazer o quê? Ah, abrir para dentro, tem que ver aqui da porta. Por isso que antes eu tinha falado que abriu para fora a ajuda. Agora, galera, vejo pela última vez meu inventário. Estou com 72 granadas,
dois packs com 30 cada um, que são 60, 60 mais 12 são 72 granadas. E agora vejo meus kits médicos, estou com 40 kits médicos médios, um pack com 30 e outro com 10. E as munições, vocês já viram que já estão cheias. Agora galera, vou enfrentá-los. Vou por aqui. Já vou pegar, matar aquele primeiro ali. Já tomei o primeiro tiro. Toma uma granada aí. Fugiu? Vai, atira em mim. Ai, não acertou nele. Pronto, já foi. Pode atirar à vontade, tem bastante kit médicos. Ai, eu não tenho arma de fogo. Mas não tem problema. Tem granadas. Tadinhos. Assim, galera, que vocês matarem ele, eles, esses primeiros aqui, ó. Fica aqui, ó, em frente ali a porta. Ah, o Ride Wise lá em cima. E nessa porta aqui, galera, assim que abrir, é só jogar a granada. Que eu não joguei antes, porque ele tava lá em cima atirando em mim. Eu tive que escapar dele, dos tiros dele. E assim que a porta ali abrir, galera, vocês ficam de frente, é só jogar a granada lá, ó. Que eles, assim que abrir a porta, eles irão tomar a explosão, vão morrer. Os caras que iriam, saíram de lá de dentro. Eu ia fazer isso pra poder mostrar vocês, mas não foi possível, porque o Wide White estava lá em cima atirando em mim. Se eu ficasse parado olhando pra lá, eu ia morrer. Toma aí. Isso, demora a correr. Quer pra onde? Queria atravessar a grade. Se lascou. Uai, explodiu. Um botijão de gás. Ou um cilindro de gás, sei lá. Tem esse cilindro de gás aqui. Tem outro botijão de gás lá embaixo. Lá, ó. Granada. Outra. Tomaram. Tinha um dois. Achei que era um só. Agora, galera, vão aparecer os corredores. Ah, explodiu. Abriu. Vamos pro chão. Vocês podem usar, galera, esse explosivo aqui, ó. Vai. Ai, não deixou, desgraçado. Vai, usa logo. Desgraçados. Vamos para o chão. Ah, já armou. Ai, quase que eu morri, galera. Eu ia armar de novo, eu ia morrer. A sorte que eu me afastei um pouco para trás. Cadê tu, desgraça? Toma. Vai, pisa no coco dele. Ah, já morreu. Vou usar, galera, esses explosivos. Ai, atirou em mim. Desgraçado. Vai. Caso apareça algum corredor atrás de mim, aí vão ser mortos pelo fogo. Vai atirar em mim, desgraçado. Vai matar. Mas não vai não. Vai. Valeu. Me curei. Rápido. Isso. Dá no pé agora. É opcional, galera. É opcional, galera. Se vocês querem acionar esses barris explosivos ou não. Já explodiu aqui, ó. Abriu aqui essa passagem. Um morreu. Vai, pisa no corpo dele. Pisa, pisa. Desapareceu a opção de poder pisar. Não vou lutear não. Oh, tem esse brutamonte. Ai, joguei granada aqui. Bateu na pilastra. Foi arremessado pela explosão, fazer o quê? Ainda subi de nível. Acabei matando um brutamonte, se não me engano. Não foi isso? Foi lá, morreu. E fez subir de nível. Pronto, liberar essa habilidade aqui. Assim que eu subir aqui, galera, vai rolar uma cena, vou pulá-la. O objetivo não é mostrar o final, e sim como matá-lo mais rápido agora. Assim, galera, que vocês aparecerem, deem no pé, saiam correndo e desçam aqui até vocês saírem do raio de visão dele. Olha lá, saí. Ele ficou parado lá, que ele não consegue mais detectar a minha presença. Tem um corredor perdendo dano lá dentro, ó. Tomou um foguinho, ele vai subir, ó. Espere ele subir. E a estratégia, galera, pra poder matá-lo? É bem simples. Olha lá, ele vai ficar lá do lado do helicóptero. Perto ali da cauda do helicóptero. E é só jogar as granadas que vocês pegaram
Se vocês tiverem molotov, galera, vocês também poderão arremessar. E dessa forma, galera, vocês irão matá-lo mais rápido, sem ele detectar a presença de vocês. Olha lá. Tá perdendo bastante dano. Já já vai morrer. Essa forma, galera, de mais rápido de matar, pra poder matar lá. Já apareceu. Ele tá com um pouco de dano lá. Ah, vai morrer. Morreu, galera. Pronto, matei bem rápido. Vejo quantas granadas ainda tenho. Poderia usar mais ainda. E vejo com quantos kits médicos que eu fiquei. E finalizei o jogo, galera. Vou rolar a cena também, vou pular lá. Pulei. Pronto, galera. Final. Finalizei, galera. Apesar que eu já tinha finalizado no vídeo anterior que eu publiquei no canal, no final do jogo. E foi justamente, galera, no final, no vídeo anterior, no final, que eu tinha descobrido sem querer essa forma mais rápida, né, essa estratégia de matar esse boss, que é o Ride White, bem mais rápido. E vocês poderão fazer a mesma coisa. Vou encerrar, galera, que esse foi o último local que eu mostrei a vocês como vocês poderão lutear granadas, munições para os três tipos de armas de fogo que tem no game e também os kits médicos ilimitados no Dead Island. Vou encerrar como me informei e voltarei em breve, galera, com mais outros vídeos no canal. Tamo junto, galera, e partiu!